Olá pessoal, tudo bem com você aí em casa? Aqui quem fala contigo é o Johnny. Ei, antes de mais nada, inscreva-se no nosso canal, né? E aperte aquele botão like ali. Você vai estar ajudando o nosso vídeo a alcançar o maior número de pessoas possíveis. Pessoal, eu quero continuar falando sobre a palavra eu te amo, né? Ou gestos que expressem essa palavra, essa frase, né? Eu te amo. Se você não assistiu o nosso vídeo anterior, que eu falei um pouquinho sobre eu te amo também, eu te encorajo a ir lá no nosso canal e ver o vídeo anterior onde eu falo sobre o eu te amo. É muito importante você conectar esses dois vídeos, ele vai fazer muito sentido para você quando você o fizer. Na parte de hoje, pessoal, eu quero estar falando para você sobre uma atitude, né, que eu comecei a tomar quando eu decidi por enfrentar esse trauma, eu diria assim, esse trauma. Como eu disse no vídeo anterior, né? Eu vim de uma família onde eu não entendia muito o que era essa palavra, o que é essa palavra eu te amo, qual que é o seu significado, né? Aonde ela vai me direcionar, o que ela vai fazer, eu não sabia nada disso, né? E eu comecei a praticar, né, essa fala com as minhas filhas e comecei a ter atitudes que expressassem essa fala, eu te amo. E o que tem acontecido, pessoal? Há uns dias atrás eu estava vindo do meu trabalho, né, eu entrei em casa, né, para expressar essa questão de eu te amo, né, que é através de... Né, o amor ele pode ser expressado através de ações, através de carinhos, através de abraço, através de palavras, né, tem várias formas que você pode expressar o seu amor. Então uma delas que eu tenho feito é assim que eu chego em casa, eu costumo vir ter as minhas filhas e dar um beijo nelas e um beijo na minha esposa. Né? E nesse dia, pessoal, eu cheguei em casa, dei um beijo na Débora, dei um beijo na Alice e eu também dei um beijo na Josi, a minha esposa. Na mesma hora, pessoal, na mesma hora, a Alice, ela olha pra Josi, a minha esposa, e ela fala: "Mamãe, o papai te beijou, o papai te ama." Olha a fala da minha filha, pessoal, você consegue entender a dimensão disso? O papai te ama. Um simples gesto de beijar a minha esposa e as minhas filhas quando eu chego do trabalho tem passado a imagem, né, e o significado dessa palavra, dessa frase, eu te amo, para minha filha. Isso é muito valioso. Talvez você pense, ah, mas isso não é tão valioso. É muito valioso, pessoal. Por quê? Porque você está colocando um exemplo para suas filhas que, consequentemente, vão se casar. E elas vão ter você como esse padrão. Poxa, eu aprendi, eu te amo, eu sei o que significa essa palavra amor por conta disso e disso e disso que o meu pai fez. Por conta disso e disso que meu pai falou. Por conta disso e disso que o meu pai se expressou. Tendo essa base, né, você como esse exemplo de amor, ela vai o quê? Consequentemente, procurar um marido, né, que tem essa característica, né, que entenda esse conceito de amor para com ela, expressando para com ela, e que também vai expressar para com o possível filho deles, entendeu? Então, assim, é muito importante, pessoal, você exercitar, né, você pai, eu quero te encorajar, eu conheço muitos pais, inclusive eu, que não tivemos essa experiência, eu não tinha noção nenhuma do que significava a palavra amor, mas eu decidi deixar o medo dessa palavra, deixar esses traumas que eu tive na minha infância para trás e comecei a exercitar. E eu tenho visto o resultado, pessoal, como eu te disse, né, eu vi um resultado com a Débora muito expressivo, né, nesse exemplo que eu acabei de citar, foi um resultado muito expressivo com a minha filha Alice e, consequentemente, como eu já falei, isso tá o quê? Deixando um exemplo para minha filha. Poxa, um bom marido é um homem que chega e beija minha mãe. Né? Isso expressa amor, né? Isso expressa carinho. É esse tipo de homem que as minhas filhas possivelmente estará procurando quando elas crescerem. Então, né? Duas coisas aqui são alcançadas nesses vídeos. Né? As minhas filhas, elas começam a conhecer profundamente não só o significado da palavra, mas as ações que expressam o amor, e elas terão um exemplo para quando vier escolher o marido, escolher alguém que as ame de verdade. Tá ok? Então, pessoal, eu deixo essa dica para vocês.
continue a exercitar, né, essa frase, né, essa palavra, eu te amo, através de ações e através das suas palavras. Com certeza, isso irá melhorar e enriquecer o seu casamento. Tá ok? Te vejo. Até a próxima. Tchau, tchau.